Fala aí galera, beleza? Meu nome é VestaS e bem-vindos ao canal O Jogador Sem Vida. Dessa vez eu tô aqui pra trazer mais um vídeo de análise e o jogo de hoje vai ser um jogo muito sangrento chamado Darksiders. Ele originalmente foi lançado para Xbox 360 e PlayStation 3 no ano de 2010. Algum muito extrema tempo depois ele foi lançado para PC. Como nos meus vídeos de análise, eu vou trazer um pouco do enredo, história, jogabilidade, sistema de combate e algumas curiosidades. Bom, o jogo ele é divertido pra caramba, e pra quem procura essa experiência de ação, pra quem gosta desse estilo de jogo de ação, aventura, estilo God of War, Devil May Cry, etc., você vai ter uma experiência bem sangrenta e vale a pena de dar uma olhadinha de perto em Darksiders. Lógico, o jogo não são só flores, e infelizmente, né? Ele tem alguns problemas, como se trata da configuração de vídeo, e tem algumas cenas que dão uns cortes e tal. Esse é o primeiro jogo da série, e em breve eu vou trazer o review de Darksiders 2, que você joga com a morte. Então, e sem muitas delongas, eu já vou partir logo pro enredo, pra história, porque tem bastante coisa pra falar. Em Darksiders, você vai jogar como Guerra, ou War, aquele cara, sabe aqueles caras dos Cavaleiros do Apocalipse? Então, são os quatro cavaleiros, então você joga como Guerra. O poder dele ele é conhecido pelo mundo inteiro, né? Todo mundo trata ele com respeito. Até os mais poderosos e fodelásticos bosses do jogo, eles, quando encontram a Guerra, eles tratam a Guerra com o maior respeito do mundo. Isso é muito legal, porque todo mundo sabe o quão poderoso ele é. Algumas pessoas nesse mundo, eles querem matar o Guerra, eles querem te eliminar, porque eles imaginam que você estragou o equilíbrio entre o céu e o inferno e explodiu toda a humanidade nesse processo, acabou o mundo, se passa esse jogo no mundo pós-apocalíptico. Tá, porque os Cavaleiros do Apocalipse estão lá, então faz sentido, né? Mas ninguém quer bater de frente com Guerra. Porque, tipo, o Guerra é o Guerra, então todo mundo tem medo do Guerra. E ninguém quer bater de frente com ele, isso é tenso. Todo mundo começa a falar, ameaça o Guerra pra caramba, todo mundo fala mal dele. Só que, mesmo nessa... as ameaças, todo mundo meio que paga pau pra ele, todo mundo pega leve. Porque, tipo, ele é um dos caras mais fodelagem. Todo mundo tá com raiva por causa desse lance de final do mundo. Tá todo mundo com raiva pra caramba. E alguns deles até se arriscam a lutar contra você. Mas isso não vai significar que eles não vão reconhecer o quão sinistro você é. A personalidade real do Guerra, infelizmente, não vai chegar a corresponder com a reputação dele. Ele pode não ser um herói tradicional, mas sem dúvida, em Darksiders, ele é um herói. Ele é vítima também por causa dessa confusão. É bem fácil de identificar os desejos de vingança e não exatamente pena. Ele não tem pena das milhares de demônios que ele sai rasgando e cortando pelo mundo. Ele arranca as cabeças, ele empala, mete a espada no peito do cara, corta eles ao meio, esmaga, tira os corações e tal. É sangue derramado por toda parte, o jogo inteiro.
o Darksiders ele tem uma ótima jogabilidade. Os gráficos são interessantes, mas meio desatualizados para a época que ele foi lançado. A sonoridade é boa e ele vai te fornecer mais ou menos 15 horas de single player de conteúdo. Você tem uma variedade muito grande de equipamentos para pegar, você tem as suas armas para atualizar, você tem um monte de combos e tipos de ataques diferentes que você vai poder comprando, atualizando e aprendendo. Tem uma gama muito grande de inimigos no ambiente, tem as masmorras, que são os dungeons que tem muitos quebra-cabeças, são bem estilo Zelda. E sempre tem uma razão para você voltar atrás num dungeon que você já completou. Tudo parece estar em ordem para uma experiência de jogo de bastante destaque, mas eu senti alguns elementos do jogo que limitam um pouco a amplitude do valor que ele geraria de entretenimento para você. Então, e às vezes ele te limita um pouco, mas isso não faz com que o jogo seja ruim. Pelo contrário, o jogo é bem interessante. Muitas pessoas dizem que Darksiders não é um jogo extremamente original, mas isso eu acho pra mim que é um tanto de exagero. Você luta num mundo arruinado e a direção de arte do jogo é magnífica. O jogo tem uma direção de arte bem legal e a arte do jogo em si é legal, apesar de graficamente não ser tão atualizado. Ele tem uma mistura de elementos legais que são importados de vários jogos. Ele tem elementos de Zelda, God of War, Devil May Cry, Soul Reaper e por aí vai. Mas isso não é uma coisa que é totalmente ruim. Desde o início do jogo, desde o início que começou o desenvolvimento de Darksiders, a produtora disse que ela pegaria os melhores elementos dos melhores jogos e faria um mix num jogo só. Ele absorve demais de muitos jogos e eu não vou ficar aqui falando cada elemento, cada ponto que ele absorve, então eu vou mostrar tudo aqui numas imagens que vai ficar bem legal aí pra vocês verem o que é a mescla de Darksiders. Você também pode pegar objetos aleatórios. Você pode usar e pegar vários objetos e usar eles como armas. Você pode pegar carros destruídos e pegar eles e jogar nos inimigos. Você tem também umas armas pesadas, que são tipo angelicais e demoníacas e tal, que você pode pegar aquelas armas e ficar invencível. Existem também umas armas terciárias, que são a pistola, o bumerangue. Você tem uma buzina também, que atordoa os inimigos e tal. O jogo ele vai ser um pouco repetitivo, mesmo se você souber todos os combos existentes, que são diversos, vão existir só vão existir poucos inimigos básicos no jogo. Vai mudar a pele deles, vai trocar a cor da pele do monstro e tal, do casaco dele e tal, vai trocar uma coisa estética, só para indicar o nível de resistência e tal, para dar uma ilusão de variedade nos monstros, o que não existe. Não importa o que eles estiverem vestindo, a pele que eles estiverem usando, cada inimigo você só vai poder usar duas animações, digamos assim, de fatality, que você pode realizar uma vez que você tiver quebrado, ter arrebentado o suficiente aquele inimigo. Isso é bom, tá legal, vai ter aquela animaçãozinha de apertar o bola, quadrado, enfim, no caso, que você vai dar aquele fatality estilo God of War, mas entre nas 15 a 20 horas de jogabilidade do single player, isso se torna um pouco tedioso, porque tipo, você pode usar esses especiais para acabar a luta rapidamente, mas uma vez que você esmagou 1 bilhão desses bichos, escutou aquele gritinho chato pra cacete dos demônios, que são os gritinhos e dentes, e toda aquela dramaticidade da câmera lenta, a magia de ficar usando isso acaba sendo destroçada, então você acaba não usando tanto, e isso é um ponto negativo que eles poderiam se aprimorar, e foi aprimorado o Darksiders 2. Resumindo, galera, Darksiders não é aquele tipo de título que aparece tantas vezes pro computador, mas aparece várias vezes pros consoles. Então, se você tem um PC, com certeza vale a pena dar uma olhada.
se você tem um console, você vai conseguir achar jogos parecidos do gênero, de tão boa qualidade similar ou até de qualidade melhor. O jogo, ele tem várias mecânicas que são populares e os elementos de quebra-cabeça são variados e desafiadores. E com o combate do jogo é bem divertido, só que ele não vai te permitir um longo período de gameplay, porque ele é um combate maçante. Ele tem uma progressão satisfatória, como você pode descobrir itens novos, habilidades novas e uma exploração de mundo muito, muito legal. Então, um pouco mais assim de opções de personalização de vídeo e um pouco mais de potência gráfica teria sido muito bom agora para a versão do PC e também para as versões que pareciam um pouco desatualizada do console. Ele também tem uma quantidade de cutscenes que aparece demais, então pode ser um fator que pode ser irritante algumas vezes, mas isso são detalhes que não vão impedir de você de apreciar todo esse jogo que vale a pena jogar. Não é um título maravilhoso, não é nota 1000, mas também não é nota 5, é um título aí nota 8, 8,5, beleza? Então é isso, essa foi a análise de Darksiders. Vest falou, um abraço mandou, falou, valeu. Se você gostou da minha análise, por favor, dá um joinha. Se gostou do canal, quer ver mais análises por aí, se inscreve, beleza? E é isso, falou, valeu, até a próxima. Falou, valeu, abraço, beijo, falou, abraço, beijo, falou, yeah, yeah.